Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o Papa Francisco entregou à Igreja uma exortação apostólica chamada A Alegria do Amor. Amores Letícia, tenho visto tantas pessoas, sacerdotes, religiosos, religiosas, leigos e leigas, que já buscaram esse texto, seja adquirindo o livro nas livrarias católicas, seja através da internet. E muita gente está colocando em prática a recomendação do Papa. Ele disse, não é para fazer uma leitura rápida, é para compreender pouco a pouco cada uma das partes da reflexão que ele ofereceu a todos. É o que temos feito nesses dias, quando tomamos a primeira parte da exortação do Papa, que é o fundamento bíblico da realidade da família. E a partir da palavra de Deus é que virão outros pontos que oportunamente nós queremos tratar com todos aqueles que nos acompanham. E neste fundamento bíblico há um outro passo muito importante tirado também do Salmo 127, que foi o ponto de referência escolhido pelo Papa para falar a respeito do matrimônio e da família. O subtítulo que ele coloca e que quero comentar com todos é o fruto do teu próprio trabalho. No Salmo 127, o pai é apresentado como um trabalhador que pode, com a obra de suas mãos, manter o bem-estar físico e a serenidade de sua família. Comerás do fruto do teu próprio trabalho. Assim serás feliz e viverás contente. O fato do trabalho ser uma parte fundamental da dignidade da pessoa humana se deduz das primeiras páginas da Bíblia, quando se afirma que Deus colocou o homem no jardim do Éden para cultivá-lo e também para guardá-lo. A imagem do trabalhador que transforma a matéria e aproveita as energias da criação, fazendo nascer o pão de tanta fadiga, além de cultivar a si mesmo. O projeto de Deus é que nós, com o trabalho, participemos da sua própria obra, que nós nos envolvamos na criação do próprio Deus. Tanto que a doutrina social da Igreja considera o trabalho como uma extensão das mãos humanas. A dignidade da obra feita vem do autor desta obra. O homem e a mulher que trabalham dão dignidade à matéria que tocam, justamente pela sua presença e pela sua ação. O trabalho torna possível o desenvolvimento da sociedade, o sustento da família e também a sua estabilidade e a sua fecundidade. O Salmo diz assim, possas contemplar a prosperidade de Jerusalém todos os dias de tua vida e chegues a ver os filhos dos teus filhos. Que imagem bonita! Quando o pai e a mãe veem os seus filhos, depois vêm os netos e hoje com a extensão da vida humana, a expectativa de vida maior, quantas famílias os pais podem ver os filhos, os netos e também bisnetos. No livro dos Provérbios, também a tarefa da mãe é colocada em relevo. O capítulo 31 do livro dos Provérbios é um verdadeiro poema que precisa ser lido e ser rezado. A mãe, com as suas múltiplas tarefas diárias, merece o elogio do marido, dos filhos e de todas as pessoas que com eles convivem. Dando um salto ao Novo Testamento, o apóstolo São Paulo experimenta um santo orgulho de ter vivido do trabalho de suas próprias mãos, sem pesar a ninguém. Dessa forma, como ele diz nos Atos dos Apóstolos, capítulo 18, ele manteve o próprio sustento e ajudou também muitas pessoas.
Mas São Paulo estava tão convencido da necessidade do trabalho que estabeleceu uma norma muito firme para suas comunidades. Se alguém não quer trabalhar, também não deve comer. E a reflexão do Papa chega até nós e queremos de verdade acolhê-la com muita sinceridade. Assim se compreende que o desemprego e a precariedade do trabalho gerem sofrimento. Lá no livro de Ruth está falado, dito aquilo que acontece quando falta o trabalho e a pessoa se sente perdida. Jesus lembra isso na parábola daqueles trabalhadores sentados na praça, forçados a ficar à toa. Ou como pôde verificar Jesus pessoalmente, muitas vezes rodeado de famintos e necessitados. Isso mesmo vive tragicamente a sociedade atual, em tantos países, inclusive o nosso, e essa falta de emprego afeta, de várias maneiras, a serenidade das famílias. Dados estatísticos publicados recentemente dão conta de 11 milhões de pessoas sem trabalho em nosso país. Sabemos as consequências disso. Os problemas familiares, quantas vezes, e é tão comum ver isso, famílias que ficam dependendo das aposentadorias dos velhos, dos anciãos, o avô, a avó, e ali o pai de família que gostaria de ter o seu trabalho, que deseja trabalhar seriamente, mas não consegue. Quanta gente está sendo dispensada de seu próprio trabalho. Uma crise, como eu já lembrei aqui, as pessoas gostam de dizer-me, o dinheiro sumiu. E essa crise traz consequências muito sérias. Aumenta a violência, aumenta o alcoolismo, o consumo de drogas, porque toda pessoa tem dentro de si um senso de responsabilidade. Eu quero trabalhar, diz um jovem, eu quero encontrar o meu espaço, eu quero formar uma família e para tanto eu preciso do trabalho, preciso do emprego. É uma responsabilidade grave que pesa sobre toda a sociedade. E não podemos fugir dela, não podemos escapar da tarefa de buscar soluções para a nossa sociedade. Papa Francisco observa ainda que não se pode esquecer a degeneração que o pecado introduz na sociedade quando o ser humano se comporta como um tirano em relação à natureza. Vivemos na Amazônia e o Papa observa que quantas vezes a natureza é devastada de uma forma egoísta e brutal. Consequências no mundo, a desertificação do solo, os desequilíbrios econômicos e sociais contra os quais se levanta desde a voz dos profetas como Elias até chegar às palavras pronunciadas pelo próprio Jesus contra a injustiça. Estamos diante de um direito, um dever, uma responsabilidade que é o desafio do trabalho e do emprego para todas as pessoas em nossa sociedade. Precisamos rezar muito para que o nosso país encontre as soluções, as saídas para os graves problemas sociais, econômicos, políticos, éticos e morais nos quais nos encontramos. Não encontramos ainda uma luz para verificar o que vai acontecer nos próximos meses em nosso país. Estamos todos apreensivos e ao mesmo tempo desejosos de buscar soluções que nos ajudem a reencontrar a estrada da sustentabilidade, do desenvolvimento, do fortalecimento da vida das pessoas e de sua dignidade.
queremos juntos fazer a nossa parte. O que a igreja pode fazer? Ajudar as pessoas a ficarem serenas, suscitar a cooperação, a corresponsabilidade, a solidariedade, o exercício da caridade, a acolhida às pessoas. Durante esse mês de maio, em nossa Arquidiocese de Belém, colocamos em prática uma das obras de misericórdia. É a obra de misericórdia que fala de acolher os peregrinos, acolher as pessoas que vêm até nós. Conheço não poucas famílias em nossa grande Belém que estão acolhendo na mesma casa, às vezes 3, 4 famílias. Conheço pessoas que dizem com muita clareza diante de mim: nós acolhemos porque onde comem 2 pessoas, comem 4 pessoas. E aí se multiplica o alimento e a gente vê exatamente milagres de multiplicação de pães acontecendo quando a solidariedade se multiplica, quando cresce a sensibilidade para as situações das pessoas. Que as nossas famílias, as obras sociais de nossas paróquias, os núcleos da Cáritas, todas as instituições que cuidam da caridade em nossa arquidiocese, saibam se agilizar para encontrar soluções que ajudem as pessoas, e quem tem força de decisão na sociedade, dê também a sua contribuição e procure ajudar para nós encontrarmos saídas e soluções dignas. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a igreja tem uma responsabilidade do exercício pastoral, o que significa fazer tudo para ser a presença do Cristo bom pastor, que vai ao encontro das pessoas. Para cumprir esta responsabilidade, a igreja se organiza nas dioceses, cada uma delas tem um bispo à frente, um sucessor dos apóstolos. Dioceses grandes como a nossa, temos também um bispo auxiliar. E a igreja se organiza em paróquias. Cada uma dessas paróquias tem à sua frente um sacerdote que recebe o mandato e a responsabilidade de conduzir as atividades pastorais daquela paróquia. Hoje a nossa arquidiocese conta com 86 paróquias e ela está organizada em 6 regiões pastorais. Cada uma dessas regiões tem um sacerdote à frente que se chama vigário episcopal. Ele coordena as atividades daquelas paróquias que estão em sua região episcopal. Região episcopal Menino Deus. Ela contempla várias paróquias de Ananindeua, depois paróquias de Marituba, paróquias de Benevides, de Santa Bárbara, chegando até Mosqueiro. A nossa arquidiocese vai até, seguindo a BR, até o município de Benevides. É uma grande região, especialmente porque a realidade de Mosqueiro está geograficamente mais distante. O vigário episcopal é o padre Acácio Cardoso, pároco da paróquia do Bom Pastor em Marituba. Mensalmente os sacerdotes se reúnem, eles organizam atividades formativas e celebrativas com o povo. Sábado passado, eu presidi na Basílica de Nazaré a Santa Missa de encerramento da peregrinação pelo Jubileu da Misericórdia de representantes das paróquias da região Menino Deus. Além do povo que estava na Basílica para a missa, que vai normalmente, estavam presentes 1.600 pessoas. Só para vocês saberem um pouco como as atividades se organizam. Nós temos a região episcopal São Vicente de Paulo, Cônego Silvio é o vigário episcopal.
que toma, sobretudo, paróquias do município de Ananindeua, algumas também do município de Belém, e que se organiza também nas paróquias, que todos os meses os padres se reúnem, os religiosos, as religiosas, os leigos, programam juntos os trabalhos de catequese. Por exemplo, eles estão estendendo atividades do ano eucarístico que celebramos em 2015, fazendo as semanas eucarísticas missionárias, que vão se estender até o mês de junho, dentro da preparação do Congresso Eucarístico Nacional. O que digo agora sobre a região São Vicente de Paulo vale também para as outras regiões. Todas elas se preparam para fazer um dia de congresso dentro da celebração do Congresso Eucarístico Nacional. A região Santa Cruz, Padre Assis é o vigário episcopal, e toma aquela região ali perto da Almirante Barroso, dos dois lados, então são paróquias todas do município de Belém. Região Santa Cruz tem também suas atividades pastorais, a formação de ministros, por exemplo, formação de catequistas. Recentemente estavam estudando o moto próprio sobre os tribunais eclesiásticos, tantas atividades bonitas que realiza a região Santa Cruz. E os vigários episcopais cuidam também de preparar os territórios de eventuais paróquias novas a serem criadas, como aconteceu recentemente quando eu instalei uma paróquia nova na região Menino Deus. Temos a região Santana. Região Santana é aquela que está ali em torno da catedral. O vigário episcopal é o padre Gonçalo, o cônego Gonçalo. Mensalmente eles se reúnem, um mês os padres, no mês seguinte entram as outras pessoas, leigos, religiosas, representantes de todas as paróquias, que fazem uma espécie de um grande conselho para buscar juntos as soluções pastorais para aquela região episcopal. É muito interessante como as pessoas trabalham, como elas se envolvem, como eu vejo os sacerdotes, como vejo os leigos e leigas, as pessoas que querem trabalhar. Penso, por exemplo, no grande esforço da catequese. Nós estamos trabalhando para implantar esta catequese no estilo da iniciação cristã e a arquidiocese toda está trabalhando nesta direção. Depois temos a região Santa Maria Goretti, que pega toda essa área ali pegando no Guamá, Terra Firme, a região ali da Basílica de Nazaré, e o padre Antônio, lá da paróquia São Pedro de São Paulo, é o vigário episcopal. Então nós temos a arquidiocese, temos as paróquias que se organizam em regiões pastorais. Cada uma dessas regiões procura cuidar da sua organização segundo as possibilidades, segundo os recursos humanos que tem à disposição. E é impressionante como tem feito bem as pessoas se organizarem dessa forma. Região São João Batista, que pega aquele eixo, são 19 paróquias naquele eixo ali da Augusto Montenegro, que vai até Iquaracê. Região grande, que provavelmente deveremos organizar ainda uma outra região no futuro. Estamos começando os estudos nessa direção. O vigário episcopal é o padre Agostinho, pároco de Nossa Senhora das Graças e São João Batista em Iquaracê. Também ali, essa região inclui toda a parte das paróquias insulares, as paróquias das ilhas. Então o esforço missionário, o trabalho de formação do povo, de ajudar as pessoas a se sentirem envolvidas na vida da igreja. Assim acontece a vida da nossa igreja. Mas existe uma outra forma de presença, que são chamadas pastorais arquidiocesanas. Dou dois exemplos. Durante essa semana, nós temos a primeira semana arquidiocesana da comunicação. O padre Newton, pároco de Cristo Peregrino, que é o responsável por essa pastoral. E temos também a semana do encarcerado, promovida pela pastoral carcerária. Amanhã celebrarei a Santa Missa de encerramento dessa semana, semana do encarcerado. Tenho também no dia de hoje uma palestra dentro da semana
da comunicação da nossa arquidiocese. E daí por diante, uma série de atividades. Eu poderia falar da catequese, da pastoral familiar, da pastoral do dízimo. Então, é uma presença transversal com representantes das regiões e das paróquias, com coordenações arquidiocesanas. Essa parte das pastorais tem uma organização através de um vigário geral para a pastoral, que é o Monsenhor Cid. Então, ele organiza o Conselho Arquidiocesano de Pastoral, ele movimenta as pessoas que devem fazer parte dessas atividades que nós chamamos arquidiocesanas. Temos ainda um outro tipo de presença, que são os chamados movimentos e serviços da nossa arquidiocese. Uma infinidade de grupos, segundo carismas próprios e bonitos, que têm prestado um serviço. E aí também esses grupos se organizam. Pensem, por exemplo, que nós tínhamos 3 mil pessoas reunidas no último domingo, no hangar, para o 24º Congresso Arquidiocesano do Apostolado da Oração. Uma manhã vivida com intensa piedade, participação, louvor a Deus, canto, formação. E os centros do Apostolado da Oração, espalhados por toda a arquidiocese, são fortalecidos. Aliás, eu quero agradecer muito ao casal Tavernar, que até agora estava na coordenação. Agora eles prepararam outro grupo de pessoas para assumir a coordenação do apostolado. Fizeram uma belíssima movimentação. Agradeço a todo o apostolado da oração. Os centros do apostolado fizeram naquele dia uma grande coleta em benefício do Congresso Eucarístico Nacional. Naquele domingo, o apostolado da oração aportou R$40 mil para as despesas do Congresso Eucarístico Nacional. Coisas que são extremamente necessárias para nós, porque nós estamos fazendo frente a todas essas despesas que já temos que fazer e faremos ainda com relação ao Congresso Eucarístico Nacional. Assim, nós aprendemos como é a igreja. Às vezes as pessoas querem falar comigo e ficam assustadas porque eu estou numa parte ou outra da cidade ou dos municípios da nossa arquidiocese, nos vários eventos que acontecem, e aqui é muito importante que isso ocorra. E a gente tem que estar presente nas várias atividades, do ponto de vista da evangelização, a presença social da igreja, todas as atividades formativas, cabe a nós bispos estarmos muito presentes. Eu lhes conto essas coisas justamente porque esse mês de maio é muito intenso, Semana da Comunicação, Semana do Encarcerado, Dia das Mães. No dia 14, falaremos disso nos próximos dias, a ordenação que vai ser lá no ginásio da Escola de Educação Física da UEPA, 69 diáconos permanentes, muito bem preparados em nossa arquidiocese. Corpus Christi, dia 26 de maio, a semana na Basílica de Nazaré, de grande devoção à Nossa Senhora, a apresentação do cartaz do Círio de Nazaré no dia 31. Então nós temos um conjunto de atividades, um mês de maio fortíssimo de presença pastoral. Me recordo, o último final de semana, o Congresso Nacional do Texto dos Homens, que acontecerá aqui em Belém. Assim, são muitas as atividades, cada pessoa, cada fiel pode e deve encontrar o seu espaço de participação. Espero que você vibre comigo pela vida da igreja. Vale a pena fazer parte da igreja, amá-la e construir tudo aquilo que diz respeito à vida da igreja entre nós. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.